Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. O tema do vídeo de hoje são os usados da semana. Eu já fiz os usados, né, essa semana, recentemente, acho que saiu na quarta-feira, na terça-feira, alguma coisa assim. Só que eu continuei usando perfumes e eu não quero deixá-los expostos por mais de uma semana ali no cantinho onde eles ficam, onde eu vou guardando pra fazer os usados. E aí, pra não tumultuar, pra não acumular muitos perfumes, eu ter que tirar o perfume dos usados, não mostrar pra vocês, guardar novamente, eu resolvi gravar com os que eu utilizei de terça-feira, ou foi quarta-feira pra cá, e também com os hidratantes pra gente deixar kits. Então, o que eu vou começar a utilizar no sábado, ou a partir de hoje à noite, aí eu vou deixando lá guardadinho pra fazer os próximos usados, tá? Inclusive, nesses usados vai sair um lançamento que eu experimentei novamente, eu fiquei na dúvida ali, mas experimentei novamente e não deu muito certo pra mim. Eu vou contar pra vocês que lançamento é esse. Segue um pouquinho de tempo, gente, sabe que eu tô tentando secar o máximo de hidratante que eu tiver aqui, que estiverem perto do vencimento, hidratantes que eu não gosto muito, pra diminuir a quantidade de hidratantes que eu tenho aqui. Então, eu vou pegando de 3, de 4, de 2, vou colocando no banheiro, vou utilizando ali junto com o meu esposo, com o meu marido, pra secar logo esses hidratantes, porque eu quero reduzir e deixar os hidratantes que eu mais gosto, tá? Então, alguns eles estão bem em evidência exatamente por isso. E eu não tô mostrando todas as semanas hidratantes exatamente também por isso, porque acaba que eu vou deixando lá até secar, tá? Os que praticamente tá seco é esse aqui, o de cereja e amêndoa, que eu já mostrei pra vocês que estava no projeto Seca Frasco. Esse aqui, só mais uma usadinha, ele já seca. O do Liz, que eu não sei se eu coloquei no projeto Seca Frasco, mas deveria ter entrado se eu não entrei. Ele só tem um restinho. Não é um hidratante que eu curto muito a textura, porque ele tem alguns flocozinhos que não se espalham direito na pele, tá? Mas eu tô utilizando ele. Ele já tá perto de secar também, ó. Ele já tá bem usadinho, principalmente à noite, que eu tenho mais paciência pra poder passar esse hidratante. Esse aqui do Instância Amora Silvestre, que tá no projeto Seca Frasco, e também utilizei durante essas semanas aí. O meu, usei esse aqui da Natif Spa Rosé. Eu não lembro se eu coloquei no projeto Seca Frasco, mas é um hidratante que, com certeza, quando secar eu não trago de volta, porque ele ensaboa e tal. Não gosto muito de hidratantes que ensaboam. E o Obsessão por Baunilha, que tá no projeto Seca Frasco, ele realmente já tá quase seco, ó. Só tem um restinho, mais uma ousadinha, e ele vai embora. Então, foram esses todos os hidratantes que eu usei durante essa semana, que eu venho aí acumulando esses perfumes, mostrei alguns, outros não. Esses hidratantes aqui, eles só vão sair do foco de uso quando eles secarem, tá? E aí, eu renovo. Posso ser que eu utilize um ou outro que não esteja no projeto Seca Frasco, né? Porque eu sinto vontade de utilizar. Eu já falei pra vocês que quando eu sinto vontade de utilizar tanto perfume quanto hidratantes, independente de projeto Seca Frasco ou não, eu utilizo, porque eu gosto de utilizar o que eu estou com vontade. Então, foram esses todos os hidratantes que eu usei essa semana. De hidratante, gente, eu esqueci de mostrar aqui pra vocês. Tá um calorzinho, vocês estão vendo o barulho do ventilador. Eu usei também o meu Luna Absoluta, tá? Ele não tá no projeto Seca Frasco, mas eu senti vontade de utilizar, então eu utilizei. Então, durante esses dias eu também utilizei esse hidratante. Vou mostrar os splashes que eu usei essa semana. Esse aqui, ele não tá no projeto Seca Frasco, mas eu coloquei no banheiro. Meu marido começou a usar. Eu usei umas duas ou três vezes. Quem, na verdade, secou praticamente ele foi o meu esposo, que é esse aqui. Esse é o Lotus do Oriente, da linha La Pelle de Eudora, tá? Ele é fresquinho, gente. Ele tem um leve adocicado floral. E ele viciou tanto que ele só usava esse, ó. Estava esse aqui no banheiro, que eu usei umas três vezes. E está esse aqui também, do Instance Amora Silvestre. Só que esse aqui ele começou a usar agora, porque o de lá tá secando. Então, ele utilizou. Esse aqui eu uso mais. Eu dou umas borrifadinhas pra dormir, eu gosto mais também. E ele é um adocicado, um floral, um frutado, adocicado bem gostosinho, como se fosse bastante frutas roxas, como tem aqui a cor do frasco. Usei também, gente, essa semana o meu Cuide-se Bem Boa Noite. Esse aqui tá sempre no foco, porque eu não utilizo no corpo, eu gosto de utilizar na roupa de cama, de banho, dar umas borrifadas no quarto, assim, na hora de dormir, porque ele é bastante calmante. E o meu aqui, esse é o segundo que eu seco assim, e eu utilizei ele essa semana. Então, de splashes foram esses, tá? Esses aí que eu utilizei essa semana. De projeto Seca Frasco, gente, eu só usei o Faraway Rebel. Eu ia falar Rebel e Diva, mas é só Rebel, que tá no projeto Seca Frasco desde o ano passado.
Só que eu acabo deixando pra depois eu não uso. Mas nesse projeto eu tenho certeza que eu vou dar um fim nele, tá? É uma fragrância bem gostosinha, adocicada, mas infelizmente não fixa muito, não projeta muito. Então por isso que ele não é tão querido assim por algumas pessoas. Mas em questão de fragrância ele é bem gostoso. Eu acho que é um dos mais fáceis da linha Faraway de agradar. Eu acho que é esse aqui. Se falasse assim, qual o Faraway que você daria de presente a qualquer pessoa? O Faraway Rebel. Porque ele pode não ter um excelente desempenho, mas em questão de fragrância, eu acho que é o mais fácil de usar e também de agradar as pessoas. Essas semanas também, esse final aí, esse restinho de semana, eu utilizei o meu Açucena da Avatin. É uma fragrância, ó, que eu até já utilizei bastante, depois que ele chegou aqui, ele tava bem cheinho. Ele é um floral adocicado. Só que o Açucena, ele é gostoso, ele é elegante, ele é sofisticado. É aquele perfume que deixa um rastro bem gostosinho, assim, nas primeiras horas. Só que depois, gente, ele, se eu passar pouquinho dele só, depois ele fica muito rente à pele. Então eu tenho que dar bastante borrifadas desse perfume, tá? Mas é uma fragrância bem gostosa pra quem gosta de florais adocicados, com essa vibe elegante, sabe? Porque ele não é invasivo, ele não é agressivo. Eu acho que o Açucena é uma excelente opção. Só que, como eu falei pra vocês, eu não acho que ele projete e fixe tanto como ele deveria fazer, né? Eu acho que o Açucena ele não é um precinho tão assim acessível. Então eu acho que ele poderia fixar e projetar um pouquinho mais, mas é um perfume muito gostoso, é um perfume que tem uma qualidade muito boa, é um perfume que a gente sente nuances refinadas, não é aquele perfume grosseiro, não é aquele perfume mal feito não, tá? Ele é bem gostosinho, mas em questão de desempenho, talvez ele peque um pouquinho aí pra algumas pessoas, tá? Outra fragrância que eu também utilizei essa semana, um perfume que eu gosto muito, inclusive ele tava paradinho há um tempo, é o Grace La Rose Sublime. Gente, eu sou apaixonada no Grace La Rose Sublime, é o meu preferido da linha, eu posso confessar. É um perfume que eu me sinto perfumada o dia inteiro praticamente, aquela fragrância que eu passo pela manhã, eu passo com generosidade, tá? Passo pela manhã, pela tarde eu ainda fico sentindo ali aquela projeção mais intimista, é claro. Mas eu fico sentindo esse perfume presente praticamente o dia inteiro. Eu usei pra trabalhar pela manhã, eu fui umas 7h20, 7h25 mais ou menos, eu saí de casa. Fui pra escola, dei aula, apliquei simulado, voltei pra casa, era quase meio-dia. Dei banho-maria, arrumei Maria pra ir pra escola pra uma hora e voltar novamente. E quando eu voltei ainda tava com esse perfume. Eu agora me dei uma dúvida contando isso, parece que eu já falei desse perfume nos usados de terça-feira. Se eu falei, gente, vocês me perdoem, porque eu fiquei perdida em quais perfumes eu já tinha mostrado pra vocês, tá? Mas foi realmente um perfume que eu utilizei durante essa semana e que chama atenção. É um perfume que fixa e projeta muito na minha pele. Ele é bem adocicado, um adocicado rosado, como se fossem flores envoltas de caramelo, sabe? De coisas bem doces. Mas se eu já falei pra vocês, me desculpem. E eu acho que vale o replay, não tem problema nenhum. Essa semana também, eu não sei se eu falei dele, mas ele eu usei mais de uma vez, por isso que eu trouxe novamente, que foi o Sabrina Sato, que veio lá do espaço da Patti. Já falei pra vocês que agora é uma parceria. Eu deixo sempre aqui os canais digitais aqui da Patti, de vendas digitais da Patti, no primeiro comentário fixado, e deixo também no box de informação. É só chegar lá e dizer que chegou aqui através do meu canal, caso vocês estejam precisando realmente de alguma coisinha, de algum produtinho, tá? E o Sabrina Sato foi um perfume que eu sempre quis e que a Patti me agraciou com esse perfume, que eu acho maravilhoso. Eu acho ele delicado, mas presente ao mesmo tempo. Aquele cheiro de mulher bem cuidada, de mulher elegante, sabe? Que não invade o espaço, mas que as pessoas percebem que ela tá ali cheirosa, que ela tá arrumada. Aquele perfume de mulher arrumada. Eu acho que o Sabrina Sato é um cheiro de mulher arrumada. Muito gostoso. E ele é suave também. Outra fragrância que eu acho que eu mostrei no outros usados, mas eu usei novamente, eu usei mais de uma vez essa semana, então por isso que eu trouxe também ele novamente, que é uma fragrância suave, que é o Gabriela Sabatino, o Miss Gabriela, tá? Ele é bem suave, rosado, gostoso, com toque frutado, fixa e projeta de mediano pra baixo, tá? Não é um perfume que fica ali exalando, é aquele perfume que fica mais em você. E eu usei ele várias vezes pra dormir. Eu não tô indo pra academia, gente, por causa do problema do dente que eu falei pra vocês, então a médica não me liberou ainda. A dentista, por isso que eu não voltei pra academia, mas é uma fragrância que eu usaria, por exemplo, pra ir pra academia, pra caminhar, pra ficar em casa, pra dormir. Eu acho que é super essa vibe. Outro também que eu usei mais de uma vez foi o Blanca Hope, tá? Eu usei uma vez, depois eu usei novamente. É um fresco floral
levemente adocicado, muito confortável, fixação baixa, mas muito agradável. Clipe filme também que dá pra você fazer atividade física, que dá pra você usar no dia a dia tranquilamente. E essa semana, gente, eu também utilizei o meu White Cat, tá? Da Mahogany. Faz tempo que eu tenho esse perfume e usei pouquíssimas vezes. É um perfume mais ambarado, um perfume mais quente, adocicado, baunilhado. E que ele não é tão fácil de agradar e de usar, principalmente em dias quentes. Eu usei numa tarde bem quente, até me arrependi de ter utilizado, mas eu olhei assim e falei, nunca mais uso esse perfume. Eu preciso usar alguns perfumes que estão aqui parados há algum tempo que eu gosto, tá? E o White Cat é um perfume que eu gosto, mas que eu acho que ele combina com temperaturas mais amenas. Ele não combina com dias muito quentes. E eu usei num dia bem quente pra ir pra escola, ainda bem que as salas são climatizadas agora. Então não me incomodou tanto devido a isso, mas eu senti que se fosse há uns 4 anos atrás, eu teria até passado um pouquinho mal. Até pelo fato de estar sentindo um pouquinho de dor ainda, no local que fiz a cirurgia do dente e tal. Mas é uma fragrância gostosa, ambarada, que combina realmente com temperaturas mais baixas, com temperaturas mais amenas. Ele tem esse toque, como eu falei, abaunilhado, levemente adocicado. Eu sinto um leve especiado nesse perfume também. Ele é inspirado em algum perfume da Tom Ford, se eu não me engano. Se eu tiver enganado, vocês podem me corrigir nos comentários. É um perfume que eu não acho que ele seja agressivo. Não é aquele perfume que chega tomando ambiente, batendo pé na porta. Mas é um perfume que marca a presença e que não precisa estar tão próximo a você, assim, pra sentir essa fragrância. Até ele é bem gostoso, mas eu acho ele mais dark, eu acho ele mais diferente, eu não acho ele tão fácil, assim, de usar e de agradar. Mas eu tive a ousadia de usar essa semana. E, gente, o lançamento que eu usei essa semana, na verdade, eu revisei essa semana, que eu descobri que eu não gostei dele. Inclusive, quando eu fiz o vídeo lá da abertura da caixinha da Patty, eu falei pra vocês que eu tinha usado, mas eu não tinha me lembrado, eu não tava me lembrando mais do que foi que aconteceu com ele e tal, que eu olhei, eu tinha experimentado. E eu estou falando do Surreal Paradise, ou Paradise, não sei a pronúncia correta, mas acredito que seja Paradise. Da Avon, tá? Ela me mandou a amostra, veio lá do espaço da Patty. E eu usei, só que assim, eu tava muito curiosa em diversos perfumes, e aí eu fui utilizando e passando, sentia um, sentia outro. Ele, eu lembro que eu passei, só que eu não demorei com ele na pele, tá? Eu senti aquela saída frutada dele, gostei da saída frutada, achei que tinha gostado do perfume, achei até que ele seria bem fácil de agradar, bem fácil de usar. Senti o leve amadeirado na fragrância, porque ela surge muito rapidamente. Só que depois eu fui para outro perfume, tá, gente? Então, eu não prestei a devida atenção que eu deveria ter prestado, que eu deveria ter tido, né, em relação à fragrância. No Fragrantica, fala que ele é um perfume floral, frutado, feminino, tá? E aí, aqui diz que os principais acordes desse perfume são frutado, amadeirado, almiscarado, atalcado, doce, citrinhos, fresco e âmbar. Eu tô lendo as notas pra vocês pra eu falar exatamente o que eu senti desse perfume. Como eu não sou especialista em notas, então eu tenho que realmente pescar aqui no Fragrantica, tá? Fala que no topo desse perfume tem maçã vermelha, pera, bergamota siciliana. Sim, eu sinto uma saída bem frutada, como se fossem frutas vermelhas. E não necessariamente a maçã vermelha. Eu não sinto como se fosse exclusivamente a maçã ali, depois eu sinto a pera. Eu sinto a mistura de frutas vermelhas e sinto frutas como se fossem aquosas. Eu acredito que talvez essa sensação venha exatamente da pera, que traz essa coisa mais aquosa, adocicada, aguada, vamos dizer assim. Na nota de coração tem fruto silvestre, angélica e magnólia. E no fundo tem sândalo, almisca e patchouli. Eu acredito que seja na revista da Avon fala sobre o sândalo doce, alguma coisa assim, em relação a essa nota de sândalo, né, que é uma nota que traz nuances amadeiradas para a fragrância. Aqui no Fragrantica não fala sobre sândalo doce, tá? Mas eu senti algo amadeirado, adocicado ao fundo desse perfume. A saída dele eu gostei bastante. Eu senti como se fosse realmente uma fragrância frutada. Eu vou colocar o frasco pra vocês, tá? Porque eu realmente experimentei através da amostra. Uma fragrância com a saída bem frutada. Eu senti esse toque frutado como se fossem frutas bem maduras. Inclusive como se estivesse já passando. Não passadas, mas como se essas frutas estivessem realmente bem maduras. Como se eu não consumisse essas frutas
hoje, amanhã elas já não serviriam mais para serem consumidas. Um exemplo assim que eu tô dando para vocês. Então eu sinto essas frutas vermelhas, inclusive nuances adocicadas desse toque frutado. E, gente, só que assim, a gente sente essas frutas vermelhas e essa sensação não demora-se muito na minha pele. Em questão de 10 minutos, 15 minutos, essa sensação de frutas vermelhas, elas já se misturam com as madeiras. Eu não sinto aqui, deixa eu olhar novamente a parte aqui da floralidade, como da magnólia, como da angélica. Eu não senti nuances florais. Passa diretamente das frutas para as madeiras. E essas madeiras ficam muito, muito evidentes na minha pele. Fica algo bem amadeirado, como se fosse uma madeira pesada, mais densa. Só que uma madeira levemente adocicada, misturada com essas frutas. Eu continuo sentindo as frutas junto com madeiras, como se fossem madeiras adocicadas. Depois de alguns alguns minutos, 40, 50, uma hora de relógio, mais ou menos, eu começo a sentir algo resinoso nessa fragrância. Algo com toque especiado e resinoso, que não me agradou, gente, nem um pouco, tá? Eu fiquei sentindo isso por muito tempo, achei até que era uma sensação misturada com outros perfumes que eu já tinha utilizado. Lavei o braço, passei novamente em outras localidades do corpo e continuei sentindo a mesma coisa. Frutado, amadeirado, com nuances resinosas e essas madeiras bem presentes. Então, pra mim, o Surreal Paradise, ele se resume em frutas e madeiras. Eu sei que muita gente gostou, achou ele inovador, mas na minha pele ele não deu certo, ele não ficou legal. Essa saída frutada eu até gosto, mas depois de 10, 8 minutos em torno disso, ele começa a ficar um frutado amadeirado, um frutado bem, bem maduro, junto com madeiras, com um toque adocicado, resinoso, como se fossem especiarias, algo assim, que eu não gostei, não ficou legal na minha pele, não gostei, fica algo meio enjoado. Inclusive, esses três últimos lançamentos, incluindo o Surreal Dream, o Love Garden e esse aqui, que é o Surreal Paradise, eu achei que eles pesaram a mão nas notas amadeiradas, dessa linha, sabe? Eu já senti um fundinho amadeirado no Surreal Dreams. Eu tinha falado isso pra vocês, até que me lembrou um pouquinho lá da linha Humor da Natura. Senti no Love Garden e senti ainda mais presente no Surreal Paradise. Na minha opinião, com a minha experiência e do jeito que ficou na minha pele, eu acho que eles pesaram a mão aqui nas notas, na nota madeirada. Eu achei que ficou pesado demais. Tirou a leveza, tirou a versatilidade do perfume na minha experiência, tá, gente? Porque eu vi muita gente dizendo que gostou, que achou um perfume de dia a dia. Não que ele não possa ser um perfume dia a dia, mas eu acho que as nuances amadeiradas, e eu acredito até que venha realmente desse sândalo doce, ficou com um toque resinoso que ficou me incomodando por algum tempo. Eu não sei quanto tempo esse perfume fixa na minha pele, porque depois de umas 3 horas e meia, 4 horas e meia, eu já não tava aguentando mais sentir ele, eu tava enjoada já desse cheiro, e eu lavei realmente o braço, tá? E aí apliquei outro perfume, tomei banho, passei hidratante e apliquei outro perfume, porque eu não consegui ficar sentindo esse perfume mais que isso, e realmente foi um lançamento que não me agradou. Eu sei que possa ser que você tenha experiências diferentes e tá tudo bem, porque a gente sabe que os perfumes, ele costumam ter algumas nuances, se comportar de uma maneira diferente, uma pele de uma pessoa e de outra. Na minha pele, o Surreal Paradise não deu certo e talvez por isso, eu não me recordava, gente, que eu não tinha gostado muito da parte amadeirada. Eu nem reassisti o vídeo pra ver o que foi que eu falei lá, se eu falei da parte amadeirada ou não, mas essa parte amadeirada aí vem se tornando muito presente nessa linha e algo que me incomodou. Não que os perfumes não tenham nuances amadeiradas, mas quando ele fica ali sobressaindo e brigando com as outras notas que querem ser as principais na fragrância, eu acho que não orna muito, não casa muito e me incomodou. Na minha pele se comportou dessa forma, eu não gostei muito, tá? Mas é claro que vale a sua experiência, como ele ficou, do jeito que você captou essa fragrância, é que vai valer, tá? Como ele vai ficar na sua pele. Pra mim não rolou, mas claro que vários outros lançamentos eu gostei e depois eu vou trazer aqui pra vocês quais eu mais gostei, como realmente ficou. Eu vou revisitar as fragrâncias que eu já mostrei pra vocês que eu usei, mas é sempre interessante a gente estar experimentando as fragrâncias em situações diferentes,
climas diferentes, eu vou deixar esse restinho aqui pra eu poder senti-lo novamente em outra situação, em outra ocasião, pra ver se eu mudo alguma ideia ou não, mas realmente eu acho que esse perfume, ele não foi feito pra mim, tá? Então, gente, esses foram os meus usados da semana, me contem aí, desculpem se eu repeti algum pra vocês, como eu falei pra vocês, eu já tava meio emboladinha aí, porque eu peguei perfume, tirei perfume, guardei perfume, peguei novamente, então eu fiquei sem saber quais perfumes eu tinha utilizado, já tinha mostrado pra vocês, mas eu queria fechar esse ciclo aí pra começar outros usados pra vocês mais recentes. Espero que vocês tenham gostado, me contem se vocês utilizou alguma coisa em comum ao que eu usei, ou nesse usado, ou nos usados passados, se já estão conhecendo aí os lançamentos ou não, se estão empolgados. Confesso pra vocês que eu já fui muito mais empolgada no lançamento, hoje em dia até me dá um nervoso com tanta coisa aparecendo, sem a gente conseguir nem experimentar, e aí vai perdendo a graça, vai perdendo o gosto, sabe? Mas que vem aí uma nova semana com coisas novas, com coisas boas, que o Senhor possa nos proteger, nos abençoar, nos iluminar, nos dar paz, tranquilidade, força para enfrentar mais uma semana, e nos proteja e a cada um dos nossos familiares. Um beijo e tchau, tchau!